Devem ser todos os registros dos barcos. Oh. Parece ainda está em bom estado. Ei, dá uma olhada. Parece ser isso. Esperança, vindo de Ucayal, no Peru, carregando 800 barras de ouro, 1.200 de prata, esmeraldas, máscaras de ouro, enfeites. Nossa, lendo em espanhol do século XVI. Você não é só um ladrão de túmulos, afinal, hã? Vem aqui. Estátua de ouro, peso, 20 arrobas. São mais de 300 quilos. Só pode ser isso. Uau. Aí está. Essa coisa, na real, é bem assustadora. É o último registro. É de alguém especial? O quê? É. Tipo, dá pra chamar assim. Ah, achei que você era do tipo de cara que tinha uma mulher em cada lugar. Bem que eu queria. Não, esse era o anel de Francis Drake. Eu herdei ele. Sic parvis magna? A grandeza de começar pequeno era o lema dele. Olha só a data. 29 de janeiro de 1596. Um dia depois da suposta morte dele. Espera, o que são esses números aqui? Coordenadas, direto da costa do Panamá. Ah, então assim encontrou o caixão. É isso aí. O Drake deixou essa pista para mostrar o local exato do túmulo. Para alguém inteligente o suficiente entender tudo. É, boa tentativa. Mas ainda vamos atrás daquele barco. É, eu acho que isso é o mais perto que vamos chegar de Eldorado. Não tô vendo nenhum barco, Nate. Acho que perdemos a nossa chance. Não, lá tá ele. No outro lado do porto, vem. Ei, quer saber? Quem sabe eu espero aqui e você pode, dar a volta e vir me pegar? Ok. O que você tá tramando? Nada. Só quero ficar aqui e filmar um pouquinho mais. Eu vou ficar bem. Tá bom, certo. Mas prometa que vai ficar aqui. O que isso quer dizer?